Me sinto muito honrada em estar aqui, podendo representar, que nem ela falou, eu sou muito pequenininha, perto de toda a grandeza de cada uma. Sou sim, sou. Mas Deus sabe onde você tem que estar no momento certo, na hora certa. É Eu verdade. estou aqui, graças a Deus, podendo representar algumas das nossas parceiras. E é isso aí. Trouxe a novidade da técnica das rendas, né, da tinta renda, só que agora nessa pegada do neon, olha só que legal. É um Que pedido que o próprio mercado tem bárbaro! feito, né, que tem trazido essa coisa do neon, essa tendência do neon para as festas, para Gente, decoração. colocar depois num outro local. Olha como ficou bacana pra gente fazer uma festa infantil, né? Tudo a ver. Muito festivo mesmo, é festivo. E essa coisa da festa, ela invade a adolescência e os adultos. Então, quer dizer que você desenvolveu, são cinco cores. Não, são quatro Quatro cores com cores, cinco moldes de cinco semana. moldes de renda. Você imagina que a gente já montou um kit aqui com o pessoal do Vitrine, com cores mais sóbrias, né? E lá só tinham dois modelos de molde de silicone. Agora a gente está trazendo cinco Nossa, então modelos. um kit complementa muito o outro. Muito, muito, muito Sensacional. mesmo. E aí, como que a gente faz? A gente vai pegar o molde de silicone, né? Olha, tá aqui. A gente vai pegar e vai colocar a tinta. Vamos usar esse amarelo aqui, que ele é bem neon. Ó, vou colocar aqui a tinta, ó. Tem que ser, gente, para a gente poder fazer essa aplicação, porque eu já até sei que elas vão perguntar: ai, se eu tiver o molde em casa, eu posso usar outra tinta? Não, porque essa é uma tinta específica, chama-se tinta renda. Agora, tinta renda neon, não é É isso? isso. E ela foi desenvolvida Para exatamente para isso. fazer isso, né, gente? E Que ela vai aí, endurecer. outra tinta não vai dar certo, né? Ela tem essa viscosidade de um mousse, ó. E sempre para a gente relembrar, né? Eu posso aplicar então em qualquer superfície. Qualquer superfície. O mais legal é que a cola que já vem, que faz parte, chama cola e-descola, que às vezes as pessoas falam, ai, cola de escola. Não. Não é cola de escola, é cola e de escola. Porque às De vezes na hora de escola, falar, a entendi, gente dá a boa. impressão, né? Cola Cola de de escola. novo. Cola de novo. É cola de novo, é uma cola permanente, que ela vai estar tá com essa permanência eterna, porque ela vai sempre colar e descolar. Por isso que chama cola e de escola. Ó, feito isso, ó, eu tiro o excesso, o máximo que eu posso, porque depois vocês vão entender que vai facilitar muito, ó. Tá vendo? Olha que fofo que é. Super fácil de fazer, que nem ela tava me perguntando, qualquer criança, porque ela é atóxica, então qualquer criança, qualquer idoso, qualquer pessoa pode fazer, que não tem nenhum problema. Feito isso, eu vou deixar secando por mais ou menos 4 horas. Eu sempre falo, faz de manhã, depois do almoço já vai estar seca. Ou então faz depois do almoço, à noite já vai estar seco. Ou então, para acelerar a secagem, uma dica que eu tenho dado muito aqui no Vida é que você pode colocar esses moldes de silicone em cima daquele morninho dos nossos aparelhos de modem, né, da internet, ou mesmo da operadora de TV, ou mesmo perto da TV. Ela é morninha, meio quentinha, então dá para colocar lá, porque ele vai acelerar a secagem, mas é só. Porque qualquer coisa que você coloque para acelerar essa Secador secagem, não ele vai pode. primeiro deformar o molde de silicone e também corre o risco de perder as propriedades da própria tinta. Eli, eu posso deixar no sol? Pode, até Não vai pode. alterar a cor, Não, não, nada? isso não, Nada. porque essa tinta, a cor é essa, ela vai ser exatamente Entendi. essa hoje ou daqui 10 anos. Ela Tá. nunca vai perder essa. Quer dizer, ou de uma forma natural, eu espero secar, ou Isso. então nesses moldenzinhos Isso, que a eu gente pego tem em casa. normalmente, como eu Ok. faço de produção, eu faço de 10, 20, 30 de uma vez, o que que eu faço? Eu coloco em bandejas plásticas dessas de alimento mesmo, ou mesmo eu coloco naquelas, sabe aquelas madeiras retalhos que a gente tem em casa, ou mesmo papelão, só para não ficar mole, porque o molde, ó, ele é o grande, o comprido, ele fica mole, ó. Como é que você vai sair por aí? A tinta pode ir, né? E você pode perder estrutura, né? Então você tem que sempre estar com isso aqui bem retinho. Todas essas peças aqui atrás foram feitas com esse lançamento. Eu tô batendo o olho, não é a pérola da Valéria, porque é um strazinho. Mas aqui, isso aqui é a renda, não é Isso, é a sua? rendinha.
Olha aqui no meio. Voltando para a Tanelli, lembra que ela explicou, então, para a gente deixar secando ou no modenzinho ou de uma forma... De uma forma natural. Quantas horas natural? 4 horas. 4 horas. Sempre o que eu falo, faz de manhã, na hora do almoço está pronto. Tá pronto. Depois do almoço, na hora do almoço, ou à tarde e à noite já está pronto. Já se passaram 4 horas, então não passo de mágica, aí, a gente vai tirar. A gente vai pegar um paninho, eu adoro esses paninhos de malha aqui, ó, a gente vai umedecer ele com álcool, gente, esse álcool, é aquele álcool... É 92.8, aquele famoso álcool de limpeza que qualquer loja que vende material de limpeza você vai encontrar. Não é nenhum álcool especial. O 46 não pode? Não, porque ele tem muita água. E aí ele pode danificar. E o álcool não, ele vai tirar o excesso que ficou para fora da cavidade, do molde. E também é mais rápido até do que o outro, mas... O outro até pode ser que dê, mas eu tenho receio de repente, estragar o que você acabou de fazer, né? Entendi, querida. Então, usa esse que é super tranquilo. Aí, eu deixei bem umidinho lá o meu paninho e eu vou retirar, ó, o excesso, ó. Olha, gente, isso é muito fácil. Ó, eu tô retirando todo o excesso da tinta que ficou pra fora da cavidade. Isso aqui, gente, não é sujeira, não. É o excesso da minha tinta, ó. E eu tenho que tirar mesmo, porque se eu não tiro, vai ficar as rebarbas aparecendo. E aí eu não tenho como retirar. Ó, feito isso, já tá limpinho o meu molde. Ó, aqui eu vou mostrar um que tava sujo, ó. Aqui tava sujo não, né? Tava com excesso de tinta, né? E aqui, agora ele limpinho. Feito isso, ó, eu vou demoldar, ó. Ó, olha só, gente, que delícia! Essa é a parte mais prazerosa de ver o trabalho. Olha, gente, a perfeição da minha mandalinha lá, neon. Feito isso, ó, eu vou colocar ela de novo no verso. Vou pegar aqui um saco plástico. Eu vou colocar um pinguinho aqui assim, ó. A parte de cima, ó. Depois, na parte de baixo, mesma coisa, ó. Aqui na parte no miolinho aqui, ó. Miolinho não. Nas pétalazinhas, ó. Só pra dar aderência, ó. Que aqui a gente tá rapidinho. E vou deixar isso aqui secando mais ou menos por 30 minutos. Você tinha uma pergunta, Vá? Sim, eu adorei os moldes, achei muito legal. Mas eu vi que você tem peças ali que você fez intuitivamente, né? Foi, também então, dá pra ser feita. Eu posso trabalhar a tinta com a minha habilidade de artesã, que eu não tenho pra isso. Sem precisar de molde. Sem precisar de molde boa, também. Valéria. É uma coisa legal também. Ali eu fiz alguns porta-velas, são luminárias aqui, ó. Ah, eu vou aqui, pegar, ó. Eu não aguento, tem que pegar tudo na mão. Pode pegar, ó. Essas luminárias... Aqui você não tinha molde nenhum. Não, aí eu fiz aleatoriamente, porque eu gosto de brincar com essa coisa do indiano, sabe? Você depositou direto aqui? Foi direto. E aí deixei secar. Assim? E aí você pode mesclar as cores, você deixa, né? Ele em aberto, como é uma folhinha aberta, depois eu enrolei e fiz essa trama, ó, fiz a furação. Dá pra fazer uma cúpula de abajur, essa é uma luminária que eu tenho, ela vai virar um pendente, como aqui, ó. Tá. Imagina isso aqui, ó, virando um pendente aqui, ó. Uau! Só que com as rendas. Fica segurando aí, ó. Né? Lindo, olha só que lindo, gente. Que fica, uau, só que olha com isso. As rendas. Isso vai ficar bem legal. Sensacional, muito bacana. Essas aplicações, né, gente? É. Até no tecido. Aí você põe a cola, tecido, cola pano, né? Cola pano. Aí, no caso, a gente passou a cola de escola, né? Deixou lá secando, vai meia hora mais ou menos depois. Ela vai ficar autocolante. Então, ela vai ficar assim, ó. Eu até vou tirar esse amarelinho aqui, ó. Eu deixo sempre em cima desse plástico depois pra trazer, né? Porque não dá pra trazer ela no verso. Então... Ela ficou lá, ó, secando, a cola ficou autocolante, ó, é pra isso que ela existe, ó, ela ficou autocolante. E aí eu vou colar direto no meu acrílico, olha só que legal, eu vou colar a mandalinha aqui, ó, no miolinho. Que aqui, na ó, verdade, ó. Depositar, né? Exato. Sensacional. Ó, aí eu fricciono bem, ó. E aí tá pronto. Aí eu vou pegar outro aqui pra brincar de colorir aqui, ó. Pronto. Tanelli, enquanto você vai fazendo isso, ela deu uma ideia também pra setor de embalagens, né? Caixinhas de presente, sacolinhas. É só aplicar também do mesmo jeito com a cola aqui, de escola? Ó, exatamente. Ó, aqui, vamos usar essa rosinha, ó. Eu deixei a cola de escola. Olha quantas estão aparecendo aí. Já deixei a cola de escola aqui pronta. Eu trouxe várias, já com autocolante, ó. Aí eu vou colar aqui em cima do meu papel. Olha só, gente, que fácil. Aqui, no caso, as bolinhas que você depositou direto aqui, esperou secar? Exatamente, isso. Eu peguei aqui, ó, o próprio bico da tinta, ó, e vim aqui. Escreveu. Que dá pra escrever. Posso colocar o nome da criança, o nome da loja, o que quiser. Como que a gente faz uma pulseira?
Ai, a pulseira, a gente tem que ensinar. Ó, vamos lá, deixa eu escrever Cláudia aqui, ó. Ai, vamos linda! Lá. Isso aqui é a parte do meio, gente, de uma garrafa. Tá vendo essa parte do meio? Uhum. Eu cortei a parte, deixei só a parte lisa, certo? Cortei ela num pedaço, colei a nossa renda aqui com essa própria cola, com a lei de escola, arredondei as bordas e, ó, ela fica fiz assim. um braceletinho. Olha que coisa mais gostosa pra criançada fazer. Agora, no bracelete de acrílico, você pode colocar também. Colar então, direto. São muitas opções. No brinco, ó. Olha, fiz aqui um brinquinho. Isso aqui é uma base de acrílico. Nossa, pode botar criançada também. Gente, criança vai a mais. Olha, lançamento. Tá na vitrine do artesanato no 0800-380-2000 pelo aplicativo ou pela loja virtual, que é vitrinedoartesanato.com.br, rapidinho. Ela vai fazer a própria lembrancinha do aniversário então, dela. É que eu tô pensando. Tá? Sabe o que é bacana? Ah, por isso que a gente estoura o programa, porque tem muitas coisas, meus amores, que não são combinadas, a produção sabe disso, e as ideias surgem na hora. Verdade. Não surgiu agora? Olha, até arrepia, então, é verdade. Então, não é isso que acontece aqui, vocês não... E acho que isso passa pra casa de vocês. Passa. Essa verdade. A gente começou agora a pensar... É. Parece que nós estamos num a grande ateliê. A gente não ateliê. Combina nada, viu, gente? A gente e faz sai. Tudo, vem chegando. Então, isso que é muito interessante.